nobres senhores e belas damas de peitos brandos, eu sonhava em me tornar dono de circo. O circo era o jeito que eu tinha de transformar toda essa literatura, todo esse teatro de rua, em literatura de estrada. Uma literatura cavaleira e epopeica que nos tornasse a todos nós heróis errantes pelas estradas e catingas do sertão. Deixe que eu os conduza aos descaminhos das minhas lembranças, às ruas empoeiradas que em 1935 testemunhar o desesperado sonho da ressurreição de um antigo esperado rei. Mas hoje, em 1938, minha cidade está assim, melancólica, com medo, voltada para o afoscado dia a dia, sem a loucura, a alegria e o sonho régio daqueles dias. Tem certeza que contou tudo sobre a chegada da cavalgada à vila? Hã? Não contou nenhum dado fundamental? Não, senhor. Do que me lembra, sim? Já contei tudo. O senhor recebeu alguma denúncia contra mim? Recebi uma carta anônima. Que o denuncia como implicado em todo esse caso. A carta afirma que todo o caso do fazendeiro Pedro Sebastião e de seu filho Sinésio tem estreitas ligações com a revolução que os comunistas tentaram em 1935 e que até hoje não desanimaram de levar adiante. E o que é que diz a carta? Diz muitas coisas. Uma delas diz que a viagem que o senhor organizou com um circo em 1935 tinha como fim encontrar um tesouro enterrado por Dom Pedro Sebastião. Tesouro que financiaria a revolução em sua parte sertaneja. A outra acusação, a mais grave de todas, diz que o senhor foi um dos assassinos do fazendeiro Pedro Sebastião Garcia Bagato. Eu? Não, senhor, deixe-me livre. Faça o favor de levantar a sua mão esquerda. Vira a mão! Descende daqueles fanáticos que de 1835 a 1838 subverteram o sertão com aquela seita sanguinária, degolando mulheres, crianças e cachorros. E que esse anel que o senhor usa foi retirado do dedo do fazendeiro Dom Pedro Garcia Barreto, momentos depois dele ter sido decolado por seus assassinos! Desculpe o espetáculo constrangedor que devo ter dado. Foi só um simples desmaio. Era de se esperar. Não foi um desmaio. Foi a erupção do mal sagrado que acomete o gênio, segundo estudiosos. É mais uma evidência de que estou predestinado a ser o gênio da raça brasileira. E o senhor é epilético? Não posso garantir, pois nunca fui ao médico. Tenho medo dele me curar, pois a epilepsia é uma característica dos gênios. Pois, Dom Pedro Diniz Paderna, com todo o seu gênio e fidalguia,
Andrea, lamento comunicar-lhe que o senhor está em maus lençóis. O senhor é descendente daqueles reis sanguinários! Sim! A minha descendência da Casa Real da Pedra do Reino é verdadeira! E essa anel! Só me vem parar com o seu tempo! Tirei o anel do dedo do meu padrinho, mas não sei por que fiz isso. Eu queria uma lembrança, uma insígnia real que ligasse a minha Casa Real à Casa Real de meu padrinho. Quer dizer que o senhor é verdadeiro rei do Brasil? Sim, de fato, o rei com direito do sangue sou eu. Ou melhor, sou o imperador dominando todo o vasto império do escorpião. O meu padrinho era apenas rei do Caribe. Quando o Sinésio apareceu por aqui montado em seu cavalo branco, o que o senhor tinha em mente procurando unir os sertanejos contra as autoridades era restaurar o seu império. O que eu queria mesmo era ser imperador do sertão e do Brasil, para me tornar o gênio da raça brasileira. Agora, eu queria juntar o movimento da Pedra do Reino com uma guerra de princesa e com a demanda novelosa de Sinésio. Isso eu queria! Isso é uma saga literária da moléstia. Dona Margarida! Anote essa confissão. Vamos voltar, então, ao dia da chegada. Gutiérrez Torres Martins, presidenta das vitosas damas do cálice sagrado de Itaperuá. Por favor, eminência, entre rápido. O que aconteceu com a cidade? Foi tomada. É o fim do mundo. Eu já mandei chamar as pessoas mais importantes para uma reunião com o senhor. Mas o que aconteceu, dona Carla? Comunismo, apocalipse, rebelião, eu não sei. Entre, aqui dentro eu conto tudo. Dom Pedro Diniz Quaderna, quem eram as pessoas mais afetadas pela reaparição do rapaz? O primeiro era Arésio, principalmente por causa da herança. Arésio, com seu gênio sombrio, estranho e violento, desaparecia às vezes durante 2 ou 3 dias. Aquele era um dia desses. O segundo era o usineiro Antônio Moraes, rival de meu padrinho e administrador da herança. Depois, Clara, filha de Edmund Swenson, sócio de meu padrinho e noiva prometida de Sinésio. E tem Eliana. Eliana dos Olhos Verdes, irmã de Clara e grande amor da vida de Sinésio. Uma mulher de livro, de folheto de cordel, que existiu real na vida de Sinésio. Seu pai, claro. Edmundo Swenson. É um grande homem de uma grande raça. O Brasil deveria mandar importar 2.000, 5.000 homens como seu pai, pagando-lhes a peso de ouro um serviço único e exclusivo de embelezar nossos homens e nossas mulheres, de procriar, de clarear e alourar nossa raça, afinando-lhe o sangue. A raça resultante teria todas as qualidades da nórdica e todas da latina. O que foi que você conversou com meu pai? Seu pai e o meu têm muitas afinidades. Meu pai, como administrador da herança de Arésio, quer estreitar os negócios que seu pai tinha com Pedro Sebastião antes dele morrer. O problema... O problema?
problema foi o fazendeiro degolado ter casado com a mãe de Arésio com separação de bens. E com a mãe do outro, com comunhão de bens. E se o outro? O desaparecido, vó? Sinésio morreu, Clara. E se ele volta? Ele está morto. Não há dúvida de que esse Nésio morreu mesmo. De qualquer modo, se ele um dia aparecesse, você ainda se consideraria noiva dele? Na verdade, não houve um noivado oficial. Foi só um pedido estranho e inesperado que Pedro Sebastião Garcia Barreto fez a meu pai. De qualquer modo, esteja esse Nésio vivo ou morto, isso não significaria nada diante do juramento que eu e você fizemos. Não é mesmo? O corpo não é para a fornicação, mas para o Senhor. E o Senhor é para o corpo. Todos os pecados que o homem cometer são cometidos fora do corpo. Mas aquele que comete a fornicação peca contra seu próprio corpo. Amor! Tanto faz que eu seja noiva de Sinésio ou não. Casada ou solteira. Casada com Sinésio ou com qualquer outro. Eu só daria a ele ou a esse outro amor coríntio, que é puro e casto. E que, portanto, pode ser dividido sem magoar ou ferir ninguém. A história eu soube foi por um conhecido meu, o pedreiro Teodoro. Na época trabalhava para Antônio Moraes. Se aproxima da cama e esboça um gesto que parece um carinho paternal. E a filha.
Foi assim que Teodoro me contou. Me desculpe, dona Margarida. Eu não sabia que o inquérito ia tomar esse rumo. Esse homem fica emendando uma história na outra! Não tem importância. Vossa Excelência, pode continuar. Muito bem. Me diz uma coisa. Dom Pedro Diniz, quaderna, o senhor acredita no diabo? Dos diabos, o que eu tenho mais horror é do diabo das cidades, que tem cara de funcionário público aposentado. Às vezes anda de bicicleta em pleno sol, com um olhar esquerdo e maldoso, sem suar nada. Que todo mundo sabe, é coisa do danado. O senhor acredita mesmo nisso tudo? Eu acredito na beleza das narrativas, na joiaria das palavras e das imagens, nos enigmas do mundo que só as palavras criam e só elas podem decifrar. Isso é meu estilo régio e nele eu acredito. Eusébio Monturo chamava Dona Carmen de mulher entre parênteses. Tem a cara entre parênteses por causa do cabelo. Tem o corpo entre parênteses por causa dos braços de macaco raquítico. Por causa das pernas cabeludas, finas e meio arqueadas para dentro. Tem até a perseguida entre parênteses. Eu estava, como o senhor sabe, no palanque, quando de repente aqueles homens esquisitos soltaram as feras enjauladas no meio da praça. Então foi aquela trapizonda dos diabos que eu estive pra morrer. Ui, meu Deus! Quando de repente eu me senti agarrada por trás, na altura dos quadris. E por mãos que, habituada que sou a essas tentativas, eu vi logo que não podia ser mão de gente. Ele ficou lá, fazendo aqueles movimentos estranhos, em direção às minhas pernas, os meus quadris. Ficou assim, por um pedaço de tempo, sem me soltar, nem me morder. Valha-me Deus! Minha senhora! Valha-me Deus! E quando o cachorro me soltou, meu pensamento foi: atrevido desse jeito não pode ser cachorro da aqui, de jeito nenhum. Veja lá se um cachorro americano ou europeu faria uma inconveniência dessas. Sabe o que é isso, dona Carmen? Que, comendador? É o comunismo. O comunismo ateu está desencaminhando até os cachorros sertanejos. Pra cadeia! Preso! Está preso! Pra cadeia! Vá chamar os soldados, dona Margarida! Vá! Excelência, deixe isso pra lá, que essas coisas não me atingem. Anoto, vamos, anoto o que ele disse. Anote. Isso serve, pelo menos pra se ter uma ideia do caráter desse homem. Do meu dom, de Eusébio Monturo, que foi quem disse esses disparates. Senhor bispo, minhas senhoras, meus senhores. Acontecimentos gravíssimos estão ocorrendo em nossa vida. Todo mundo sabe que o líder comunista Luiz Carlos Prestes está no Brasil clandestino, preparando uma revolução esquerdista que talvez aconteça ainda este ano. Os bolcheviques querem instaurar uma república soviética em nossa pátria e não recuaram diante de nada. Os bolcheviques? Mas quem invadiu a rua foram os ciganos? Pior ainda. Diga no céu. Ninguém pode ser pior do que os carrascos da Sibéria. E quem nos garante que eles sejam mesmo ciganos? Concordo, comendador. E todo mundo viu que um dos líderes do grupo era um frade. O que um frade verdadeiro estaria fazendo no meio dos ciganos? Eles estavam todos disfarçados. Não são ciganos nem frades. São todos russos. Nunca se sabe. Com os comunistas, nunca se sabe. Exato. E quem será esse tal doutor Pedro Gouveia, que se disse advogado? Mas de que conhece? Quem será esse rapaz do cavalo branco que tem o descaramento de
e afirmar que é o morto ressuscitado. O que importa é que houve invasão armada. E para sabermos as intenções dessas pessoas, basta ver quem ficou do lado delas, quem foi. Foi a ralé! Esse povo indisciplinado, mal educado e analfabeto que envergonha o Brasil. Num país de verdade, como a Inglaterra ou os Estados Unidos, isso nunca poderia acontecer. Eu estou acompanhando o raciocínio de vocês. Mas por que motivo a União Soviética ia querer invadir Taperuá? E por que não, Eminência? O Cariri paraibano é uma região estratégica. Os comunistas são muito organizados. Vocês pensam que lá em Moscou eles não conhecem Taperuá? Quem é este? Arésio Garcia Barreto. Pertence à família de Versalhes, mas se dá bem com o nosso modo. O senhor me contou vários acontecimentos sucedidos naquele dia. Deixou, porém, de se referir ao personagem mais importante de todos. De quem é, senhor corregedor? O senhor Dom Pedro Diniz. Chegou a sua hora. Eu quero saber se é verdade mesmo, como afirma a carta de denúncia. O senhor estava perto do qual dispararam os tiros. É verdade, sim. Nesse dia, resolvi ir almoçar no meu lajedo sagrado. E por que o senhor foi almoçar no lajedo? Foi um pressentimento. O senhor costuma faltar às cavalhadas que organiza. Não. Aquela foi a primeira e a última. Digo isso porque chefiar cavalhadas é uma das maiores glórias de minha vida. Quer dizer que o senhor nunca tinha faltado a uma cavalhada e resolveu almoçar perto do lugar de onde atiraram no cabra simplesmente por causa de um pressentimento? Era véspera de Pentecostes, uma data decisiva nos rituais astrológicos. Zodiacais, mouro cruzados e negro tapuias do meu catolicismo sertanejo. E depois, quem conhece os enigmas e os sentidos ocultos como eu, sabe que os pressentimentos precedem grandes revelações. Por uma dessas fatalidades que parece que só acontecem comigo, eu cismei de fazer a barba. E sem saber, fui juntando elementos zodiacais, asiagos e invocativos, metal, vidro e espelho de aço. O sol, de modo que, refletida no espelho diabólico, eu estava envolvido por ela, colocado no próprio campo dos pelos de seu torso. Ah!
Essa foi a revelação. A onça é o mundo e nós, homens, não passamos de carrapatos perdidos em seu próprio pelo e chupando seu sangue. Se eu deixar, o senhor vai ficar falando em onça até a lua sair. Nesse tal ritual, o senhor disse que estava levando um espelho. Pra quê? Pra pentear o cabelo, fazer a barba. Sertanejo nunca anda sem um espelho no bolso. É bom saber disso. Porque sinais luminosos emitidos por um espelho. No atentado contra a Sinésio, os sinais emitidos com um espelho partiam do lajedo que tem nas proximidades. Exatamente. O senhor sabe me dizer onde exatamente o senhor está? Ora, estava lá, Excelência, no lajedo. E o senhor, por acaso, não terá visto ninguém fazendo sinais com o espelho, refletindo o sol na direção da vila? Não vi, não. Eu não me surpreendo. Eu posso explicar, mas é uma longa história. Eu vou me surpreender mesmo é no dia que um sertanejo contar uma história curta. Senhor corregedor, o assunto é sério. Em primeiro lugar, eu fui para o lajedo para celebrar meus rituais. E por motivos esotéricos e litúrgicos, as cerimônias do catolicismo sertanejo devem ser celebradas na solidão. E como foi que o senhor chegou à formulação dessa nova seita religiosa? A criação da minha igreja sertaneja foi muito parecida com a da minha poesia popeica. Foi uma questão ao mesmo tempo de fé, de sangue, de ciência, de estro e de planeta. É uma religião que há um só tempo me permitia ser rei e profeta, ter quantas mulheres quisesse, comer as carnes que quisesse, beber o vinho que eu quisesse, até o vinho sagrado da pedra do rei. Seu Diniz Quaderna, eu não sou lá um homem muito beato, mas depois de uma tarde de conversas com o senhor, eu acho que vou mandar me batizar de novo. Era por isso que eu não estava na cavalhada. Era a véspera de Pentecostes. Por isso fui ao lajedo para meus rituais. E o que foi que aconteceu naquele dia depois que o senhor subiu no lajedo? Pedalispe. Considerai que qualquer coisa é o bastante para me tirar a vida.
Uma gota de salmoura que desça o coração entupindo uma artéria. Uma veia que se rompe em meu peito. Uma cobra coral que me morda. Uma febre, um raio, um inimigo audacioso. Qualquer coisa pode me cortar o nó do sangue, roubando minha vida em dois tempos. Por isso, Senhor, eu peço. Não leveis a mal que, enquanto estou no mundo capaz de gozar esta vida que vós mesmo engendrastes, juntando o barro da terra sertaneja com o sol e o furor de vossos lombos, eu preste estas homenagens à vossa divindade. Iniciando os trabalhos, bebendo uma lapada do meu vinho tinto e sertanejão, samarada. Jaguar sertanejo do terrível, considerai que sou um pecador. Eu, um bocado de terra parda e sertaneja amassada no sangue e no sol, por isso em terra, brevemente me vou de novo a converter. Adonai! Ouça a tapuia negra e malhada do bipine do sertão! O presidente da república, seus cupinchas e os gordos ricos entendem que podem governar. No entanto, o Brasil está predestinado para o monarca castanho do povo, aquele que foi legitimamente constituído por Deus para fazer o bem. E a grandeza do povo brasileiro, quanta injustiça nós, católicos sertanejos, contemplamos amargurados às ondas do mar. Dom Sinésio Sebastião sairá com todo o seu exército, tira todos no fio da espada desse papel da república, e o sangue há de ir até a junta grossa. Quem for republicano, mande-se para os Estados Unidos. É isso que eu espero de vós, Senhor. Agora e por todos os séculos dos séculos. Exatamente. Quando falo em família imperial, deixo bem claro que estou me referindo aos quaternos. Vamos passar adiante. Então, o senhor estava... profetizando a volta de Sinésio. No mesmo momento em que Sinésio, ou o impostor que se fazia passar por ele, marchava em direção ao Peró. Sim, excelência. Mas juro que não sabia de nada. Nem mesmo um pressentimento eu tive. Mas o senhor não estava em cima do lajedo? E não viu nada. Impossível. Só se tivesse certo. Isso mesmo, excelência. Não vi porque naquela mesma hora eu estava cego. O senhor ficou cego? Justamente naquela hora. Foi. Logo depois de uma visão de muitas mulheres nuas, e uma principal e mais bela mulher nua, estendida sobre o lajedo, e deitada sobre a grande cascata de ouro de seus próprios cabelos, com o corpo dourado e perfeito pelo sol.
Olhei para a fatalidade. Eram dois gaviões enviados pela moça Caetana sem o corregedor. Pela moça Caetana sem o corregedor, talvez para consagrar minha glória poética, porque, como o senhor sabe, os grandes poetas épicos foram cegos. Ah, começar por Homero. Mas olha, daqui eu posso ver os seus olhos inteiros. Perfeitos! Serei o pode ser, excelência. Foi há 3 anos atrás. E já disse o poeta que o tempo cicatriza qualquer ferida. Eu vou passar por cima desse detalhe, que é curioso. Nessa história, o quanto essa sua cegueira lhe é conveniente. Cego, cego. Você pode dizer que não faz nada. Cego. Você pode dizer que não sabe de nada. Faça o favor de anotar essas declarações do acusado. Deus me livre que alguém possa pensar que isso tudo foi invenção minha. Acusado? O senhor falou acusado? Acusado de quê? Isso! Nós vamos ver no decorrer do processo. Cego. Cego. Como foi que o senhor conseguiu sair dali e voltar à vila? Está fazendo aí, sozinho, parado no meio da estrada? Lino. É Lino mesmo que está aí? É ele mesmo, Dom Pedro Diniz Quaderno. Estou em demanda para Taperuá, porque vai haver lá a maior confusão. Vai se abrir um boi de fogo danado e eu não quero perder nada. Lino, me acuda! Veja só o meu estado! Com os olhos nessa situação, a cara cheia de sangue! Oxê! Sua cara está limpa como o sol, não tem sangue de qualidade nenhuma. Por que é que você diz isso? É que eu estou cego, Lino. Eu almocei no lajedo. Tomei uma lapada do vinho sagrado. Dormi. E acordei com a cara no sol. Eu visto rodionça, batidas de casco de cavalo, chiate e roda de carreta, beato de gaviões, meus olhos se encheram de luzes. Ai,
eles me atacaram! Foi todo ensandonado ali no... Foi chalo, foi corte e sangue! Ai, eu cheguei! Meu Jesus, minha Nossa Senhora! Era ele, não era? O rapaz do cavalo branco, nosso príncipe, Dom Sinésio Alumioso, que voltou de Nis, como você profetizou! O que é ele? O que é que você está dizendo? Sinésio voltou! Voltou? O príncipe do cavalo branco ressuscitou! Vai começar a tribuzando o boi de fogo da guerra do reino do sertão! História é essa que você tá dizendo? Oxente! Você, Diniz, que é nosso rei profeta, está duvidando. Quer dizer que meus olhos estão inteiros, Lino? Estão, Diniz. Então como é que você explica o fato que eu está cego? Cego de guia! Só se foi o cosmorama da fantasmagoria. Você pode ser profeta, Diniz. Mas é pecador como o diabo. Então uma criatura pura e santa como o príncipe não pode ser visto por um sacana como você. Você só viu o cosmorama dele. Vamos que o sol está chegando pro poente. E eu quero chegar na vila ainda com luz. Pra ver a cara alumiada do nosso príncipe. E o mando mudou de mão! A primeira da América Latina! O povo é imprevisível! Mas aí eu poderei ser sumariamente fuzilado pela canalha, pela populacha! Meus caros mestres e amigos, eu sei quem... Eu ouvi dizer!
Olha, Padre, é isso à primeira vista parece desgraça, mas pode ser coisa benéfica. Homero era cego e Camões só escreveu os Lusíadas depois que cegou de um olho. Mas será possível? A gente cego e Samuel falando em literatura? Vocês deviam atentar para a revelação mais importante desta noite. E qual é? O principal problema da disputa entre Arésio e Sinésio, irmão contra irmão, é o tesouro que o pai deles deixou. O tesouro! E eu tenho uma proposta a fazer. Cala-se aqui, Ricardo, entrante, já entrei. Seu padre tem dois recados pro senhor. O senhor quer ouvir o primeiro ou o segundo? Qualquer um, pior. Então eu vou dizer o segundo em primeiro lugar. Doutor Pedro Gouveia quer falar com o senhor mais o doutor Samuel e mais o doutor Clemente. E o primeiro recado eu dou agora, depois do segundo que eu dei primeiro. Seu Arésio tá lá na Tava Redonda conversando com o senhor Adalberto Couto. Mandou dizer que o senhor deu um pulo lá. Quê? Muito bem, seja o mais exato possível, porque desconfio que esse extremista Adalberto Coura pode ser a chave de tudo o que aconteceu naquele dia. Várias, não recue diante de nada, se aposse do dinheiro da herança de seu pai. Adalberto! Ah, Diniz! Chega! Entra, senta! Ouvi dizer que você cegou? É verdade? É, Arésio, é verdade. Mesmo cego, você enxerga mais longe que muita gente. O nosso profeta político, Adalberto Coura, aqui, mandou me chamar para me dar um conselho do qual eu não precisava absolutamente. O de me apossar meu dinheiro que estaria em risco com a ressurreição do ninguém precisa me dizer isso, Adalberto. O que é meu, eu vou buscar. Esmago quem tiver na minha frente. Eu sei disso. Não me envergonhe de dizer que não tenho as qualidades que você tem e que serão indispensáveis quando chegar a hora de vingar todos os escorraçados, fazendo justiça aos oprimidos. E quem meteu na sua cabeça que eu quero fazer justiça aos escorraçados? Eu sei que você é solidário aos escorraçados, porque você mesmo é um escorraçado como eu. Escorraçado pela família. A velha história do pai, do filho, do homem, do anjo e da espada porta. Você é um escorraçado como eu, isso não é vergonha? O que é necessário é lutar, colocando nossa humilhação, nosso ressentimento, a serviço da verdade e da justiça. Bonito. A verdade e a justiça. E o que é que eu tenho a ver com a verdade e a justiça? O bispo morreu, Diniz. Não. Estão ouvindo, Adalberto? Eu quase mato um ancião indefeso. E é um homem desses que você vem falar em verdade e justiça. Sendo interiormente mansos e bondosos, tem que se esquecer disso. Tem que se esquecer disso! Em nome da justiça e da violência revolucionária. Indo por esse caminho até a crueldade. Sim, porque a crueldade é necessária. O gesto que você praticou contra o bispo tem um sentido. E pra mim foi a prova definitiva de que você tem todas as qualidades indispensáveis a um revolucionário. Temos que criar imediatamente o ambiente de ódios e ressentimentos que hão de favorecer a insurreição. E foi isso que sua agressão ao bispo começou. Você se refere ao terrorismo, assassinatos inclusive. Sim. Ouça! Você indo comigo, teria coragem de matar o juiz, o prefeito, o padre! O que é que virá depois? Será a instauração do sol da justiça para todos. Estava demorando. Então? Para mim, esses sonhos são insuficientes. Não matam a sede do meu sangue. Sabe por quê,
Adalberto, porque a solução apresentada por esse pessoal todo é a solução do espírito. Eu, Arésio, talvez não passe de um fraco. É exatamente por isso que eu preciso de você. Para que eu sirva de braço ao sopro do espírito. Exatamente. Você precisa de mim, Arésio. Para quê? Para iluminar o seu caminho com o fogo do espírito. Porque isso eu tenho. O Brasil só será uma nação quando acabar com a separação entre brancos ricos e negros pobres, tornando-nos todos nós orgulhosamente negros, vermelhos e brasileiros. Cuidado com os mestres e senhores que ocupam a cúpula do seu partido. Pode ser que eles não aprovem suas ideias e podem entregar sua cabeça à polícia. Teriam uma arte e se livrariam de um correligionário perigoso. Eu não tenho mestres nem senhores, Arésio. Corta minha cabeça. Não me incomode se acordarem. Quem sabe assim minha família queira vingar minha morte. Nem que seja por espírito de vingança sertaneja. Descerão mais 30 ou 40 ressentidos vivos em troca de um só morto. 30 ou 40 ressentidos que serão 30 ou 40 revolucionários em potencial. Tudo isso, para mim, são ideias mortas. A questão não é justiça, é poder. Por enquanto, só existem dois tipos de governo. O dos opressores do povo e o dos exploradores do povo. O primeiro é o dos tiranos. O segundo é o dos comerciantes. No primeiro tipo, o povo é submetido e esmagado em nome da grandeza. No segundo, é explorado em nome da liberdade. Aliás, eu não sou guiado por ideias nem por sonhos. Eu sou guiado pelo sangue. Como o quaterno. Os subterrâneos do sangue deles são os meus, povoados de mortos sangrentos que flutuam no rio da desordem. A diferença é que eu resolvo meu conflito pelo choro e pelo suor do sangue da violência. Ele resolve o seu pelo riso e pela galhofa. Mas não sei qual mais despedaçado, se o meu sangue ou se o riso dele. Pois reaja! Reajam! E coloque esse sangue a serviço de alguma causa justa! É um belo sonho. Mas, infelizmente, o nosso tempo não permite mais esses sonhos. O nosso tempo está lá, Adalberto! É um tempo trágico. Mais trágico nele, Arésio. Não é que o vício e a maldade tenham aumentado. É que a ordem e as virtudes antigas não são mais suficientes. Eu tenho o ódio dos hipócritas que se dizem partidários da verdade, da justiça, do bem e da bondade. E, no entanto, se envelhecem no conforto. Esse também é meu ódio. Mas, nesse mundo, ou se é um santo ou um impostor. Eu tenho ódio à impostura, mas meu sangue não permite que eu seja santo. Foi por isso que resolvi abandonar de vez todas essas ideias de verdade, justiça, bondade e bem, sendo pelo menos sincero com os meus impulsos de maldade, desejo e violência. Quer dizer que eu não posso contar com você? Não! O que eu fiz com o bispo não foi nenhum ato revolucionário, nenhum ato de reparação das injustiças feitas pelos ricos e poderosos com o povo. Foi um ato inteiramente arbitrário e pessoal. Qual era o seu objetivo, então? Não sei. Sou um revoltado em proveito do sangue de minha própria vida. E não um revolucionário
sonhando com ideais abstratos. Se tem ódio e impostura, deve acompanhar-nos, porque o nosso é o único caminho que pode acabar com ela. Não! Não é, meu querido Adalberto. O seu caminho é o da impostura. Por que você está dizendo isso? Quem é essa moça que está escondida na sombra e que você trouxe só para vê-lo brilhar intelectualmente sobre mim? É Marina Minata? E é minha noiva? Ouvi falar desse noivado. Você contou a ele, Maria, por que fugiu da fazenda do meu pai? Pelo amor de Deus. Está ao fundo, Adalberto. Ela saiu de lá por minha causa. Desarmado, homem. Tanto melhor para mim, porque eu estou armado. Ai, Maria! Sai! Este é um dos grandes momentos da minha vida. Três dos mais distintos intelectuais e acadêmicos da Paraíba. Barão de Quarupá. O senhor. Barão de Gurajá ou Visconde de Caicó? Visconde de Caicó. E o senhor, Dom Pedro Diniz Quaderna, cavaleiro, conde da Pedra do Reino. O símbolo heráldico mais característico deste brasão
é o grande viado negro. Viado negro? Essa parte aqui não está boa não, doutor. Viado é bicho suspeito. E meus inimigos eu vi com um galhofa pro meu lado. Mas ele é vilenado. Em heráldica, vilenado quero dizer, com sexo em amostra e com esmalte diferente. O seu viado negro tem o sexo à mostra pintado em vermelho. Claramente, é assim? Viado macho, viado sério, a coisa muda de figura. Os títulos serão seus. Em troca, o apoio total à causa de Sinésio Garcia Barreto. Ponto fundamental de toda a questão é o testamento e o tesouro deixado por Dom Pedro Sebastião Garcia Barreto. Algum dos senhores poderia me dar informações a esse respeito? Um momento! Cavaleiro, Rei Castanho, Dom Pedro Diniz Quaderno. Vamos devagar agora, porque tenho certeza que esse momento é fundamental. O testamento desapareceu, não é? Se é que existiu, senhor juiz. E o suposto tesouro enterrado por Dom Pedro Sebastião existe mesmo. O senhor viu? Vê mesmo, nunca vi. Mas corriam lendas sobre fortunas que ele tinha enterrado. Tesouro não vi, mas vi mapas. Ele... Eu sabia. Deus te salve, meu senhor. Deus te salve. Que Deus o leve e o traga de volta. Mas... Tesouro. Eles falam, não dizem nada, nada. Eu decifrei todos os escritos, todos os escritos. Eu sei o caminho. Parece até que estou vendo o povo subir lá em cima, nas alturas da fé e da esperança. Vendo! E o senhor não estava cego? Aliás, para quem estava cego, o senhor estava vendo é muito! É verdade, não deixa de ser verdade.
Mas o senhor não esqueça que a minha cegueira é uma cegueira especial, criada exclusivamente pela Providência para me favorecer como gênio da raça. E depois eu estava vendo tudo naquele momento com os olhos da alma. O rei vai ressuscitando no príncipe sua criança. É hora da remonstrança, pedra do reino e de prata, no sangue dessa escarlata, no sertão dessa vingança. A onça vai esturrando atrás do porco selvagem, vai matá-lo na passagem com nosso príncipe ajudando. O rei vai ressuscitando no príncipe sua criança. É hora da remonstrança, pedra do reino e de prata, no sangue dessa escarlata, no sertão dessa vingança. Eita, Alice! Lino, essa coisa está fugindo ao controle. O povo está ficando doido. Você não pode ficar incitando. Pare de cantar esses hinos malucos. É uma doidice, flor de porco, em onça, em príncipe. Oxê, doutor Samuel, um homem tão litúrgico quanto o senhor estranhar nosso hino? É a profecia do reino, um rei castanho no seu alazão, que é Dom Diniz Quaderna, servindo de profeta e substância para Dom Sebastião, o príncipe do cavalo branco. Faça-me o favor de não confundir o ilustre Dom Sebastião de Portugal com essas plebeices. Com o devido respeito, doutor Samuel, o senhor está estranhando o quê? As minhas letras são poucas, mas são de luz. Hoje é o dia sagrado da vinda do nosso príncipe. Os poderosos tinham raptado e escondido numa cadeia lá longe, pra lá da Turquia, já perto da beira do mundo, e pra lá do inferno das quengas. 3 dias de viagem! Oxi, meu rei! Não leve a sério esses dois que são mais incrédulos que São Tomé! Eu não vi nada porque fiquei cego, mas acredito! Acredito que esse rapaz é mesmo se der, mesmo que para isso ele tem que ter ressuscitado! Não é assim, meu irmão Diniz! O príncipe do cavalo branco é um despropósito para ressuscitar! O governo facilitou ele ressuscitar! E eu me disponho a escrever a epopeia do príncipe! Isso, meu irmão Diniz! É só você que pode! Diabo, essa cegueira. Meu Deus, estou fraco. Cegueira poética é um negócio bonito, danado nos outros, mas na gente não tem a menor graça. Toma aqui o vinho da Pedra do Reino. A receita é sua e você mesmo disse que é milagrosa, pois bota o seu milagre pra funcionar. Respeito, menino, de respeito! Estão para acontecer neste Brasil. Um grande acontecimento sucedeu à nossa chegada. Nos armaram uma emboscada, Matos Filhos. Vários tiros foram disparados contra mim. Miraculosamente, as balas batiam no meu hábito e caíam inofensivamente dentro do cano das minhas botas e nos bolsos da minha batida. Olhem! Mas o grande milagre é o aparecimento do rapaz do cavalo branco na vigília de Pentecostes. Está chegando a meia-noite, os primeiros momentos do dia sagrado. O sertão vai ser alumiado e queimado pelo fogo de Pentecostes. Vai começar o reino do Espírito Santo. Ai daquele que foi encontrado com mancha de pecado no sangue. Ai! Ai! 3 vezes ai! Das 3 potências da alma tão mal empregadas. Ai do entendimento perdido. Ai da vontade cega. E ai dos habitadores da terra que não se lembrarem que são terra! Vocês estão dispostos a se alistar debaixo da bandeira do Divino Espírito Santo!
chamei-lo, rei do velo. O céu se fende sobre nossas cabeças e eu vejo algo estranho, cheio de fogo, e por entre as chamas, resplendores e estalos de raios. Eu vejo uma gigantesca onça malhada de pelos cor de ouro, cabeça negra e malhas vermelhas. Se papel um enorme gavião real, flanando asas e soprando a ventania de fogo. E abaixo dela, duas outras onças, uma vermelha e outra negra. E abaixo dessas duas, uma corça pata. A onça tem um corpo ferido e uma chuva de gotas de sangue é recolhido por um cálice de ouro. Em volta, línguas de fogo, grinhais, esferas de ouro, cavalos, clarins e ataúde de prata incendiada, catefas de mouros e freires, combates de paladinos das alturas, o sangue e a visagem das antecessoras da Pedra do Reino. Voltemos. Antes. Encontraram? Nada, senhor corregedor. Nenhum dobrão de ouro, nem peça de prata, nem moeda de níquel. Juntei minhas meninas da tábua redonda, uns cavaleiros ciganos para fazer piruetas em cavalos, os artistas de drama e comédia do Sir Holly Nelson, e começamos a demanda novelosa do sertão, que é, no meu estilo régio, o nome do que se chama de busca do tesouro. Eu sigo. Com o circo, a gente saiu do centro de fogo da Guerra do Reino, que foi como se chamou a luta de Arésio contra Sinésio. Tempos depois, tivemos notícia de que Arésio tinha sumido de Taperoá. Está desaparecido até hoje. Teu taberna. Parece que os amigos do senhor têm essa mania de disfarce. Volta, vem, minha excelência. No caso de Arésio, eu tenho uma revelação a fazer. Não matei nosso pai. Eu acredito, meu irmão.
Eu acredito! Ser cantador em guia de cego, levando sua inocência pelas estradas do mundo. E quanto a Sinésio, pelas informações que eu tenho, ele está desaparecido de novo. Ah, e só podemos confiar na palavra de Lino Pedra Verde, que foi quem viu a última vez. O amor de um cavaleiro por aqui me fez chegar, prometeu-me voltar logo, nunca mais o vi voltar. Deixei meu pai, minha casa, meu castelo à beira-mar, em busca de um cavaleiro sem nunca o poder achar. Ai, penas do meu viver, ai, vida do e termo do meu penar. Quanto ao príncipe e a sonhosa, nada se pode apurar. Diz um cego que se uniram sob a pedra Curuscar, num reino estranho que havia numa funa se ocultar, entre frutos capitosos e arrumando divinal. O certo é que se encantaram na terra do alumiar, cavalos e cavaleiros que buscavam o sangrar, e o príncipe ardente do sol e a dama engraçada do mar. Muito bem, Sinésio desapareceu de novo. A seu ver, quem matou seu padrinho? Dom Pedro Sebastião. A morte de meu padrinho é um enigma régio que não é qualquer um que possa desvendar. Então, revele o enigma! Yeah.
O senhor acha que isso é final que eu possa colocar no inquérito? Para o inquérito, senhora, quem sabe? Mas para a minha saga e para o meu estilo arrepio, esse é o final bom da molestra. Seu Diniz Quaderna, eu já desconfiava do senhor, mas agora eu tenho certeza. O senhor é doido. O senhor é doido. Saia! Saia! Pode sair! Sair? Para onde? Qualquer lugar. Saia para qualquer lugar, para qualquer lugar, para qualquer lugar! Longe de mim, porque essa sua doidice pode ser contagiosa! Sai! Pelo amor de Deus, juiz, não me faça uma desgraça dessas. O que o povo Samuel e Clemente vão pensar? Que eu sou um reles inocente sem a marca heróica dos que sofreram na carne, a perseguição dos homens e a incompreensão da justiça. Então, o senhor quer ser preso? Sim, senhor. Sim, quer ser preso? Sim, senhor. Não basta o gênio escrever a obra da raça, não. É preciso que ele tenha uma biografia heróica. Eu confesso. Eu que escrevi a carta anônima com acusações contra mim mesmo. Fiz isso para prestar depoimento e poder, com a ajuda do senhor e de Dona Margarida, escrever minha epopeia. Me deixe preso para curar minha obra com a minha biografia heróica, como aconteceu a Cervantes e a tantos outros gênios. Seu Diniz Quaderna. Olha, eu não sei mais, o senhor é doido. É um palhaço. Ou é as duas coisas juntas? Eu não sei mais. Ninguém é uma coisa só. Parece o que melhor me compreendeu. Os subterrâneos do meu sangue são povoados de desordem e mortos segredos. E eu os enfrento com a galhofa e o riso. Sou um palhaço, senhor juiz. Um palhaço de Deus. E mesmo sendo um palhaço para divertimento do Altíssimo, mesmo assim, a ursa malhada do divino atormenta meu corpo. Com seu sopro sagrado me queima, me chama para o alto, me incinera e me consagra. E no meio da todo mundo, não vendo lágrimas, eu rio. Foi embora, me deixou, amor, amor, amor. Foi embora, me deixou. Mas como eu não venho cá, amor, amor, amor. Como eu não venho cá, amor, amor, amor. Ah. Edificando no centro do reino o castelo e marco sertanejo que tinha sido o sonho de toda a minha vida. O reino do sertão se estendia agora sob um sol acobreado de crepúsculo, esbraseado, cercado de nuvens cor de chumbo e orladas de fogo.
Um sol que dourava as pedras e muralhas do chapadão pedregoso, áspero e solitário, formigante de peões, bispos, rainhas e reis, torres, cavalos e cavaleiros. Rudes cavaleiros vestidos com armaduras de couro medalhadas, gibões, guarda-peitos e chapéus de couro estrelados, e acompanhados por belas damas de copas e espadas que os amavam. No meio do reino, fincada sobre uma serra pedregosa e situada entre dois lajedos iguais que lhe serviam de torres, a catedral e castelo de minha raça reluzia seus muros afortalizados, unidos com a argamassa do meu sangue. A obra está finda! Eu, Olavo Bilac, reconhecido príncipe dos poetas, rogo a atenção de todo o público brasileiro. Enquanto o Brasil agoniza e os ociosos, cada um mais inteligente que o outro, discutem problemas de conteúdo participante e forma despojada, em Taperuá, do escuro da casa de cadeia, há um homem. Um prisioneiro veio acabar na prisão, uma vida errante de aventuras, de perigos, de combates e aflições. O encarcerado está fraco, prematuramente envelhecido aos 41 anos de idade. Apesar disso, escreve. Às vezes, seus olhos choram. Mas sempre sua boca sorri. O prisioneiro escritor extrai da própria miséria a honra nacional, a alegria da pátria, a glória universal. Sua obra realiza a façanha de salvar da morte e do esquecimento aquele que foi o seu mundo. O sertão. O encarcerado escreve, tudo se ilumina em lágrimas, riso e sangue para criar a epopeia da nossa raça. O encarcerado escreve para que a alma de Dom Pedro Diniz Quaderna, o cavaleiro e rei de honra da raça brasileira, continue imortal. Quaderna, eu coroo, com aprovação unânime de todo esse povo, rei da tábua redonda da literatura do Brasil. Thank you.
Aqui morava um rei quando eu, menino. Vestia ouro e castanho no gibão. Pedra da sorte sobre meu destino pulsava junto ao meu seu coração. Para mim, o seu cantar era divino. Quando, ao som da viola e do bordão, cantava com voz rouca o desatino, o sangue, o riso e as mortes do sertão. Mas mataram meu rei. Desde esse dia eu me vi como um cego sem meu guia, que se foi para o sol, transfigurado. Sua efígie me queima. Eu sou a presa, ele a brasa que impele ao fogo acesa. Espada de ouro, em pasto ensanguentado. Já pode chegar, dono da casa mandou. Dono da casa mandou chamar. Chega vai quente, chega vai dar. Chega vai quente, chega vai dar. Dá meia volta e tá bom. Dá meia volta e tá bom demais. Foi embora, me deixou. Amor, amor, amor. Foi embora, me deixou. Mas eu não venho cá. Amor, amor, amor. Eu não venho cá. Amor, amor, amor. Amor, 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 ai, só se eu não venho cá. Amor, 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 só se eu não venho cá. Amor, amor, amor.
terminar a minha epopeia. Minha obra de pedra e cal. Edificando no centro do reino o castelo e marco sertanejo que tinha sido o sonho de toda a minha vida. O reino do sertão se estendia agora sob um sol acobreado de crepúsculo esbraseado, cercado de nuvens cor de chumbo e orladas de fogo. Um sol que dourava as pedras e muralhas do chapadão pedregoso, áspero e solitário, formigante de peões, bispos, rainhas e reis, torres, cavalos e cavaleiros. Rudes cavaleiros vestidos com armaduras de couro medalhadas, timões, guarda-peitos e chapéus de couro estrelados, e acompanhados por belas damas de copas e espadas que os amavam. No meio do reino, fincada sobre uma serra pedregosa e situada entre dois lajedos iguais que lhe serviam de torres, a catedral e castelo de minha raça. Reluzia seus muros afortalezados, unidos com a argamassa do meu sangue. A obra está finda! Eu, Olavo Bilac, reconhecido príncipe dos poetas, rogo a atenção de todo o público brasileiro. Enquanto o Brasil agoniza e os ociosos, cada um mais inteligente que o outro, discutem problemas de conteúdo participante de forma despojada, em Taperuá, no escuro da casa de cadeia, há um homem. Um prisioneiro veio acabar na prisão, uma vida errante de aventuras, de perigos, de combates e aflições. O encarcerado está fraco, prematuramente envelhecido aos 41 anos de idade. Apesar disso, escreve. Às vezes, seus olhos choram. Mas sempre sua boca sorri. O prisioneiro escritor extrai da própria miséria a honra nacional, a alegria da pátria, a glória universal. Sua obra realiza a façanha de salvar da morte e do esquecimento aquele que foi o seu mundo. O sertão. O encarcerado escreve, tudo se ilumina em lágrimas, riso e sangue para criar a epopeia da nossa raça. O encarcerado escreve para que a alma de Dom Pedro Diniz Quaderna, o cavaleiro e rei de honra da raça brasileira, continue imortal. Quaderna, eu coroo, com aprovação unânime de todo esse povo, rei da tábua redonda da literatura do Brasil. Thank you.
Aqui morava um rei quando eu, menino. Vestia ouro e castanhos. Pedra da sorte sobre meu destino pulsava junto ao meu seu coração. Para mim, o seu cantar era divino. Quando, ao som da viola e do bordão, cantava com voz rouca o desatino, o sangue, o riso e as mortes do sangue. Mas mataram meu rei. Desde esse dia eu me vi como um cego sem meu guia, que se foi para o sol, transfigurado. Sua efígie me queima. Eu sou a presa, ele a brasa que impele ao fogo acesa. Espada de ouro, em pasto ensanguentado. Já pode chegar, dono da casa mandou. Dono da casa mandou chamar. Chega vai quente, chega vai dar. Chega vai quente, chega vai dar. Dá meia volta e tá bom. Dá meia volta e tá bom demais. Foi embora, me deixou. Amor, amor, amor. Foi embora, me deixou. Mas quando eu não venho cá. Amor, amor, amor. Eu não venho cá. Amor, amor, amor. Amor, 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 ai, só seu Deus não veio cá. Amor, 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 só seu Deus não veio cá. Amor, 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 amor.